Estamos a dar início a mais uma edição de Desporto na Unirádio e agora também na Unirádio TV, o Bancada Central com o rescaldo do fim de semana desportivo e neste caso a coincidir com o fim de semana de Carnaval. Vamos falar de futebol e de basquetebol, o destaque obviamente para a Sociedade União Perolivense que conseguiu um feito histórico no seu palmarés, uma vez que conseguiu a manutenção na principal divisão da Associação de Futebol de Évora a uma jornada do final da primeira fase. A equipa de Perolivas empatou em casa com a formação do Redondense e esse empate serviu para alcançar desde já a manutenção neste campeonato distrital da divisão de elite da Associação de Futebol de Évora. Também no distrital de Évora, a equipa do Corval na divisão de honra ganhou, mas tal não foi suficiente para garantir a permanência nas equipas que irão disputar a fase de subida desta divisão da Associação de Futebol de Évora, isto porque dependia de resultado de terceiros. O Estremoz ganhou e por isso mesmo a equipa do Conselho de Reguengos, a formação do Corval, vai disputar agora o campeonato da manutenção na divisão de honra. O Campeonato Nacional de Séniores regressou este fim de semana e a equipa de Reguengos de Monsaraz, o Athletic Sport Club, começou esta fase de manutenção com um empate fora de portas, um empate importante em vésperas da equipa de Reguengos agora ter dois jogos consecutivos em casa, primeiro com o Ferreiras e depois com a formação do Moura. A equipa de Carlos Vitorino começou a fase de manutenção em Vila Real de Santo António, no Algarve, e alcançou um empate a zero. A equipa de Reguengos de Monsaraz alcançando assim um ponto na jornada inaugural desta fase de manutenção. No basquetebol, vamos falar do regresso às vitórias da equipa de Carlos Janes, que após um ciclo menos positivo no campeonato da primeira divisão, conseguiu regressar às vitórias na sua deslocação a Grândola, onde ganhou a formação do CAB Grândola. Começamos esta edição de Desporto com um dos jogos que acompanhámos na passada tarde de domingo, na Unirádio e também na Unirádio TV, a deslocação do Atlético ao Algarve, onde defrontou a equipa de Vila Real de Santo António, o Lusitano. Foi a jornada inaugural da fase de manutenção. Avançamos para o comentário a esta partida. O Carlos Medina já acompanhou este jogo no Algarve, este início da participação do Atlético nesta fase decisiva, onde irá lutar pelo seu objetivo para esta temporada. A equipa de Reguengos de Monsaraz luta pela manutenção e o empate no Algarve pode até considerar-se positivo face àquilo que tem acontecido esta época à equipa de Reguengos, Carlos. Perante a exibição que a equipa de Carlos Vitorino fez, principalmente na primeira parte, podemos dizer, e não havendo vitórias morais, que o Atlético ganhou claramente um ponto na sua deslocação a Vila Real de Santo António. No entanto, temos que dizer que o Atlético ganha um ponto se, no final das próximas duas jornadas, a equipa de Reguengos fizer o trabalho de casa, ou seja, conseguir pontos no campo Virgílio Durão, coisa que tem escasseado e escasseou e faltou na primeira fase do campeonato. O Atlético apareceu em Vila Real com três caras novas, Ian e Marmon no centro do campo, com médios mais defensivos. Também Fua apareceu numa ala a fazer companhia a Lérias e a Vítor Martelo. Devon regressou também à equipa, fez dupla de centrais com o Rony, com Vasco na direita e com o brasileiro Renan no meio. Aliás, na esquerda. Na baliza, muito bem Gilson, e vou começar por aí. O Atlético deve muito do ponto conquistado em Vila Real de Santo António ao guarda-redes Gilson. Foi uma primeira parte tremendamente sofrida da equipa de Carlos Vitorino. Como os espectadores podem ver no resumo que estamos a transmitir e também através da transmissão que fizemos domingo em direto do Vila Real de Santo António, o Atlético na primeira parte praticamente não chegou à baliza do Lusitano. Foi o Lusitano que atacou e muito pelas alas, cruzou e muito para a área, mas, e como disse o técnico Ivo Soares no final da partida, a equipa do Lusitano, se calhar a esta hora, ainda estava à procura de alcançar um golo frente ao Atlético. A equipa de Reguengos soube defender, soube sofrer, principalmente na primeira parte. Gilson faz duas defesas fantásticas, também o Marmon tira uma bola praticamente em cima da linha de golo, uma bola que se encaminhava para o fundo da baliza, depois de Gilson ter feito uma enorme defesa, e o Atlético chegou ao intervalo com um empate a zero. Na segunda parte, Carlos Vitorino retificou três ou quatro situações e fechou melhor as alas. O Lusitano já não chegou com tanto perigo à lateral da área, onde havia cruzado com perigo na primeira parte. Na segunda parte, o Atlético equilibrou a contenda. Chegou duas ou três vezes à baliza do Lusitano. Numa delas, Vítor Martelo teve uma excelente ocasião para fazer o golo. Rematou cruzado. A bola ia para a baliza, não tenho qualquer dúvida, mas apareceu um corte in extremis de um dos centrais da equipa de Vila Real a evitar o golo do Atlético. Atlético depois sofreu um pouco mais ali nos últimos 7 ou 8 minutos, muito por culpa de uma substituição que Carlos Vitorino queria que resultasse de uma forma e resultou precisamente ao contrário. A entrada de Neyme foi um jogador que não se encontrou, foi um jogador que não conseguiu ter bola, não conseguiu fechar os caminhos para o último reduto do Atlético, e a equipa de Reguengos ali nos últimos 7 ou 8 minutos fez novamente com que o Lusitano viesse para cima à procura do gol.
0-0. Não há justiça no futebol, nunca há, temos que o dizer. É um ponto arrancado a ferros pela equipa do Atlético. O Lusitano foi superior, merecia a vitória, mas a equipa do Atlético, desta vez, soube sofrer, soube segurar o empate e conseguiu aquilo que há muito tempo não conseguia, que era pontuar fora de portas. Eu, se não me falha a memória, o último ponto ganho pela equipa de Reguengos havia sido nos Açores, frente ao Operário, no primeiro jogo da segunda volta da primeira fase. Agora seguem-se dois jogos em casa. Vamos ver se a equipa de Reguengos consegue fazer o trabalho de casa, consegue somar, e o ideal seriam os 6 pontos. Vamos ver. 4 já não seria mau, mas mais importante do que tudo é vencer já no domingo ao Ferreiras, um Ferreiras que vem algo debilitado a Reguengos de Monsaraz, porque terminou o jogo em Aljustrel reduzido a 8 unidades, teve 3 aumentos seus expulsos na partida frente ao Mineiro Aljustrelense. É um facto que o Atlético pode explorar. Agora a equipa do Reguengos domingo vai ter que ter uma outra postura, uma outra atitude, vai ter que assumir o jogo, e Carlos Vitorino referiu nas palavras que preferiu no final da partida e que vamos ter a oportunidade de ver neste resumo lá mais à frente, vai assumir o jogo, vai procurar chegar à vitória. Estas equipas já jogaram em Reguengos. O Ferreiras ganhou por 1-0 num lance em que o Jacinto cometeu uma grande penalidade praticamente nos instantes finais. O Atlético tinha o jogo mais ou menos controlado, verificava-se um 0-0 na altura e estamos a crer que teria sido o resultado final, não fora aquela displicência de Jacinto. Grande penalidade, 1-0 para o Ferreiras. Esperamos que não se repita no próximo domingo, porque se o Atlético conseguir vencer o Ferreiras no próximo domingo no campo Virgílio Durão, certamente vai dar um passo de gigante para sair da última posição, porque em primeiro lugar vai alcançar o Ferreiras e fica com vantagem sobre a equipa Algarvia, porque recordo que os jogos da primeira fase agora já não contam para nada. Os confrontos diretos são os jogos desta segunda fase, e terá que também esperar que o Quarteirense não vença ao Angrense, e poderá assim galgar 2 degraus na próxima jornada. Só a vitória serve ao Atlético no próximo domingo frente à equipa do Ferreiras. Apenas mais uma chega em relação aquilo que se passou em Vila Real. Gostámos muito de Gilson, mas também não gostámos menos de Maraon, de Ian e também de Fua. Fua um pouco mais apagado, acabou por ter uma ação algo ingrata, porque a primeira missão que ele tinha era carrilar o jogo para a faixa esquerda, aliás, para a faixa direita onde iniciou o jogo, e depois na esquerda, quando Carlos Vitorino mandou trocar de posição com o Vérias, só que o caudal ofensivo do Lusitano era de tal forma pelas linhas que Fua teve que se preocupar mais em defender do que em atacar. Gostámos também da prestação dos dois laterais. Sabemos o quão é difícil jogar no estádio de Vila Real de Santo António. É um estádio com as dimensões máximas, com uma relva que estava molhada, que tinha alguma lama, não estava muito bem tratada, porque tinha havido um jogo de sub-19 com a seleção portuguesa a defrontar a holandesa no sábado durante a tarde, e portanto o relvado estava longe de estar bom, e os dois laterais do Atlético conseguiram com muito sacrifício segurar o caudal ofensivo da equipa do Lusitano. Um ponto de ganho, esperanças a renascerem. Agora, obviamente, e estou a repetir-me, só faz sentido e só se pode dizer que o Atlético ganha um ponto se vencer ao Ferreiras já no próximo domingo. Ao que parece, o Atlético vai ter pelo menos mais 2 caras novas, estamos a aguardar, 2 homens para o ataque. Um sabemos que é Walter, que já está no plantel do Atlético há 2 semanas, mas que só esta semana vai ser inscrito. Aguarda-se também a chegada de um ponta-de-lança que pode estrear-se no domingo, e o Atlético precisa de gente que bata, gente que combate, gente que apareça na área para poder aproveitar as oportunidades de gol, que o Atlético teve poucas no domingo, mas já nos jogos em casa teve algumas e não as aproveitou. Carlos, empate sem golos do Atlético em Vila Real de Santo António, está feito o rescaldo dessa partida. Falta falar apenas do trabalho da equipa de arbitragem, que foi alentejana. Alexandre Chapa, que o ano passado estava na divisão de elite, apitou este jogo no Algarve. Esperava-se um jogo difícil para o árbitro da partida, mas ao fim e ao cabo acabou por não sê-lo este jogo entre Vila Real e Atlético. Sem ser um jogo tremendamente complicado, porque não houve lances duvidosos, não houve lances nas áreas que pudessem causar alguns protestos de uma parte ou de outra. Alexandre Chapa, que teve uma nomeação por parte do Conselho de Arbitragem da Federação que na altura considerámos ingrata, ele que é um árbitro da Associação de Futebol de Évora, como se sabe, é natural da Nora, que é uma localidade do Conselho de Borba, auxiliado por Norberto Nifro, também ali da Zona dos Marmos, e por Paulo Gaudêncio, um assistente que tem a sua vida estabelecida em Vendas Novas. Uma nomeação ingrata, uma nomeação que levava um observador begense, exigente, um dos mais antigos observadores da Federação, Manuel Custódio. Foi uma nomeação que para mim teve uma intenção.
ou Alexandre Chapa passava este jogo com distinção, com uma nota alta, e poderá aí dar seguimento às notas que tem tido, e segundo apuramos, tem tido umas notas muito boas e está naquele grupo dos 60 que pode para o ano estar na segunda divisão, ou então se as coisas lhe tivessem corrido mal, e felizmente que isso não aconteceu, Alexandre Chapa teria o seu destino traçado este ano na arbitragem portuguesa. Conseguiu passar com distinção, soube conduzir o jogo, mostrou alguns cartões amarelos, não hesitou, foi pressionado ainda por jogadores da equipa da casa em duas ou três situações, não vacilou, segurou o jogo com mão firme e foi também, esteve também em bom plano o trio de arbitragem. Apenas um senão, há um lance em que é assinalado um fora de jogo a Lérias pelo árbitro assistente Norberto Nifro. Na altura ficámos com a sensação que Lérias estaria em jogo, vimos as imagens e Lérias, que ia perigosamente para a área do Lusitano, estava em jogo. Foi o único erro que eu considero com alguma gravidade do trio de arbitragem. Norberto Nifro levantou a bandeirova e o seu chefe de equipa, Alexandre Chapa, não teve outra alternativa senão assinalar a falta a favor da equipa do Vila Real. Foi o único lance em que poderemos dizer que a equipa de arbitragem não esteve na perfeição. Está tudo dito, foi o empate do Atlético neste início da fase de manutenção. Lusitano Vila Real Santo António 0, Atlético Draguengos 0. Avançamos já de seguida para o quadro completo dos resultados desta jornada inaugural da Série H da fase de manutenção do Campeonato Nacional de Séniores. Quarteirense 0, Moura 0, Praiense 3, Angrense 1, Lusitano Vila Real Santo António 0, Atlético Draguengos 0, jogo que acompanhámos em direto, e Aljustrelense 3, Ferreiras 2. Marcaram-se 9 golos nesta jornada inaugural, média de 2,25 golos por jogo. Na classificação, na frente, temos o Angrense com 18 pontos. Na segunda posição, outra equipa açoriana, que aproveitou para ultrapassar o Lusitano de Vila Real de Santo António. Tem 16 pontos a equipa da Praia da Vitória. A equipa de Vila Real de Santo António está agora na terceira posição com 15 pontos. O quarto é o Aljustrelense. A equipa do Mineiro tem subido na tabela classificativa e leva agora já 12 pontos. Ultrapassou o Moura, que ocupa a quinta posição com igualdade pontual. Na sexta posição, uma posição perigosa, porque poderá ser descida. No final do campeonato, esta sexta posição irá disputar um play-off a duas mãos com outro sexto classificado de outra série do CNS. Temos a equipa algravia do Ferreiras, a equipa do Conselho de Albufeira, que tem 10 pontos. Depois, nas duas posições de descida, que vão descer aos distritais das respectivas associações, temos o Quarteirense na sétima posição com 8 pontos e o Atlético de Arguengos, oitavo e último, com 7 pontos. A equipa de Arguengos reduziu um ponto para a equipa algravia do Quarteirense e, aliás, reduziu um ponto para a equipa do Ferreiras, mantém a distância para o Quarteirense, que também empatou, mas está agora a 3 pontos do Ferreiras, e isto quer dizer bem da importância do jogo do próximo fim de semana, uma vez que o Atlético, vencendo, poderá ultrapassar o Quarteirense e apanhar o Ferreiras e ficar com vantagem, obviamente, se vencer no Virgílio Durão à equipa do Ferreiras, uma vez que esta equipa vem a Arguengos com apenas mais 3 pontos. Referência também para as duas equipas alentejanas que militam noutras séries do CNS. Começamos pelo Elétrico de Ponte Sur, que jogou em casa e perdeu com o Lanterna Vermelha. Atlético Oriense, a equipa do distrito de Porto Alegre, perdeu por 1-0 e começou assim da pior forma esta fase de manutenção a equipa do Elétrico. Relativamente ao Grupo União Sport, a equipa de Montemor-o-Novo também começou mal, marcou passe nesta jornada inaugural. Na sua deslocação a Loures, a equipa do União perdeu por 1-0 nesta jornada inaugural. Portanto, um fim de semana de carnaval que não foi nada positivo, à exceção o Mineiro Aljustrelense, que foi o único a vencer no CNS, a equipa de Aljustrel, a equipa de Francisca Gatão, que venceu por 3-2 em casa à formação do Ferreiras. E o destaque, obviamente, em termos de equipas do Alentejo nos campeonatos nacionais, vai para esta equipa do Mineiro, que parece estar a querer recuperar e a subir na tabela classificativa. Abrimos a página dos distritais da Associação de Futebol de Évora. Começamos pela divisão principal, a divisão de elite, e o destaque, obviamente, para o feito alcançado este fim de semana pela Sociedade União Perolivense. A equipa do Conselho de Arguengos, Monsaraz, da aldeia de Perolivas, conseguiu um empate caseiro com a formação do Redondense. Empate a 1, que serviu à equipa de Perolivas para conseguir, desde já, a manutenção no campeonato e agora intrometer-se com os tubarões da divisão de elite naquela que é a chamada fase de subida ao Campeonato Nacional de Séniores, na segunda fase dos distritais de Évora. A Carlos Medinas, a Sociedade União Perolivense, empata com o Redondense a 1. Sabia que tinha que fazer o mesmo resultado que a formação de Monte do Trigo, seu adversário direto na luta pelo sexto lugar, e a equipa de Pedro Barona empatou. A equipa de Monte do Trigo perdeu e, portanto, fez melhor resultado e festejou já esta manutenção, uma manutenção e um intrometer nos 6 primeiros, que é justo para aquilo que a equipa de Pedro Barona fez ao longo deste campeonato, um prémio para aqueles jovens desta equipa. É, sem dúvida, um prémio merecido, e deixa-me desde já endereçar os parabéns a toda a estrutura da Sociedade União Perolivense, porque realmente é um feito
eu não me recordo, depois do regresso da Sociedade União Paraíbense, agora nesta nova fase, às competições distritais, de tão cedo e numa fase tão prematura do campeonato, com o campeonato nestes moldes, de garantir já a manutenção. Esse era o principal objetivo. A Sociedade União Paraíbense, que esteve a perder por 1-0, entrou mal no jogo, na altura, como tu disseste bem para, na crónica que fizeste ao acompanhar o jogo. A equipa da Sociedade União Paraíbense entrou mal no jogo, os jovens entraram nervosos, acusaram a responsabilidade de ter que resolver já as coisas para não ir para a última jornada em Viana do Alentejo a precisar de pontos para garantir a manutenção, e na segunda parte souberam emendar a mão, souberam retificar as coisas. Eskilson fez mais um gol de calcanhar, um belo gol, um gol de belo efeito, que deu o empate a uma bola e um ponto, que foi o suficiente para a Sociedade União Paraíbense garantir a manutenção. O Montenegro ainda esteve com uma esperança ténue de poder ganhar pontos nesta jornada, esteve empatado em Oriola quando a Sociedade União Paraíbense estava na altura a ser derrotada pelo Redondense, mas depois a equipa do Oriola, a jogar em casa, foi mais forte, aproveitou algumas baixas fruto das expulsões no jogo do Montenegro frente à Sociedade União Paraíbense. O Oriola venceu por 2-1 e a partir daí, independentemente daquilo que a Sociedade União Paraíbense fizesse, a equipa do Montenegro já não teria hipótese. O Oriola também, à entrada desta jornada, já não tinha hipótese, mesmo ficando 3 pontos da Sociedade União Paraíbense com a falta de disputar um jogo. A equipa das Paraíbas tem vantagem no confronto direto com o Oriola e, portanto, a equipa das Paraíbas com 33 pontos, mais 4 que o Oriola, arrumou de vez com a questão e vai agora para a fase de subida. Obviamente que sabemos que a Sociedade União Paraíbense, tal como o Redondense e o Escoravense, não terão a hipótese de chegar lá em cima ao primeiro lugar. Há que ser realista, depois daquilo que fizeram na primeira volta, na primeira fase. Estamos a crer que este campeonato vai ser discutido por Juventude, por Viana e talvez por Lusitano, e vamos esperar por aquilo que acontece no domingo no jogo Lusitano-Juventude, o jogo que fecha este campeonato. Vamos ver qual a diferença pontual destas três equipas e se houver diferenças curtas de 2, 3 pontos, ou seja, se os confrontos diretos ainda puderem decidir alguma coisa na segunda fase do campeonato. Estou a crer que este campeonato não vai, ao contrário do que se podia pensar, ser um passeio para o Juventude de Évora. Depois, os Coroense, Redondense e Sociedade União Paraíbense serão os outsiders, ou seja, são as equipas que vão querer ficar o mais acima e são equipas que, principalmente a jogar no seu reduto, diante do seu público, vão querer roubar pontos a todos, principalmente àqueles três que falei há instantes, Juventude, Viana e Lusitano de Évora. Agora, Pedro Barona tem um trabalho pela frente, que é motivar a sua equipa, motivar os seus jovens jogadores para aquilo que aí vem. O objetivo principal está alcançado, mas não há que atirar a toalha ao chão. Faltam ainda 3 meses de competição e a Sociedade União Paraíbense tem muito mais a ganhar do que a perder nesta segunda fase. Vamos ver se os jovens se enchem de ambição e querem mostrar serviço, querem mostrar o valor que alguns o tenham e se vão catapultar a Sociedade União Paraíbense para uma classificação dentro dos 4, 5 primeiros classificados, porque estou a crer que mais do que isso será uma tarefa praticamente impossível. Muito bem, está feito então o rescaldo deste jogo que acompanhámos em direto na passada tarde de domingo, em direto do Parque Desportivo Dr. José Rosa Sereto, em aldeia de Perolivas. A equipa da Sociedade União Paraíbense conseguiu um empate com a formação do Redondense, um empate que permitiu a esta equipa festejar já a manutenção no campeonato e agora ir disputar a segunda fase, aquela que é chamada a fase de subida da divisão de elite da Associação de Futebol de Évora. No final do jogo ouvimos os dois treinadores. Começamos pelas declarações do técnico que conseguiu o apuramento para essa fase de subida na tarde daquele domingo e que conseguiu o objetivo da manutenção, o treinador Pedro Barona. Já estávamos nos 6 primeiros e agora conseguimos definitivamente ficar a uma jornada do fim. Sabíamos que era complicado ir para Viana precisar de pontos e graças a Deus que hoje correu bem e conseguimos arrancar daqui um empate com os olhos postos também no jogo dos adversários. Conseguimos depois controlar, fomos para o intervalo em desvantagem. Felizmente conseguimos reagir, fizemos 2 alterações no intervalo, as coisas não estavam a sair bem, o jogo estava mal jogado, acusámos em demasia a pressão de termos que fazer aqui um bom resultado para se mantermos nos 6 primeiros. Felizmente conseguimos, com um grande gol de Skilson, de calcanhar na segunda parte, empatar o jogo. Podíamos ainda ter oportunidades de se pôr em vantagem, mas o Redondense também muito bem. O Redondense jogou muito bem, sem pressão nenhuma, sem responsabilidade de resultados. Acabou por trocar muito bem a bola e por nos criar imensas dificuldades. Felizmente, eu penso que
tendo aquele sabor amargo que podíamos ter feito mais, e temos que ser ambiciosos a esse ponto, temos que ser ambiciosos a querer ganhar os jogos todos os domingos e daqui para a frente muito mais ainda, sem a pressão dos seis primeiros e sem a pressão do resultado. Penso que estamos todos de parabéns por o feito alcançado. Acho que fazemos história no clube. Está de parabéns também a direção que apostou nestes jovens jogadores e nesta jovem equipa técnica que começámos este ano, e penso que é a melhor classificação de sempre desta equipa nos campeonatos distritais. Conseguimos entrar onde muita gente não nos conseguia lá rever, e agora é trabalhar, é retraçar novos objetivos para a temporada, é continuar com a mesma humildade que temos tido até aqui para domingo a domingo tentar somar sempre os 3 pontos. Esse é o nosso objetivo agora, sem pressão, tentar ir buscar os 3 pontos com qualquer adversário. O Pedro termina a sua carreira enquanto jogador o ano passado como campeão distrital da Associação de Évora, e este ano volta, neste caso, a fazer história, mas enquanto treinador, como referiu há pouco, na estreia desta equipa técnica, a conseguir este feito que é a Sociedade União Portalevense garantir já esta manutenção, e agora no grupo dos 6 primeiros. A pergunta que se impõe, e agora, na luta com os tubarões deste distrital, sem pressão nenhuma, o que poderá fazer a equipa de Portalevense? Agora é tentar que a qualidade destes jovens jogadores venha de cima todos os domingos, retraçar objetivos e tentar andar o mais à frente possível. Eu penso que esta equipa tem qualidade para alcançar no mínimo os 4 primeiros lugares da classificação, e é por isso que vamos tentar lutar num objetivo já criado agora, um objetivo primário, tentar entrar nos 4 primeiros da classificação. As equipas que estão à nossa frente, tirando os 3 primeiros, foram equipas que nós conseguimos bater bem com elas. Os 6 primeiros, inclusive tanto também, conseguimos ir lá arrancar um empate e perdemos o jogo aqui em casa nos últimos minutos. Penso que temos qualidade para andar lá em cima. O mérito todo não é meu, é da direção deste clube e dos adeptos que acreditaram nesta equipa. O início um pouco tremido, sem saber bem como é que havíamos de enfrentar as coisas, e eles criaram-nos as condições todas necessárias, e diga-se de passagem, não é fácil abdicar às vezes da vida pessoal e do conforto do nosso lar para todos os dias termos aqui 5-6 diretores a apoiar-nos nos treinos. Não nos falta aqui absolutamente nada. Penso que está de parabéns esta equipa, está de parabéns esta pequena aldeia do nosso concelho, que cria aqui condições para podermos lançar jovens que podem vir a ser muito úteis no futuro a equipas de outros campeonatos e com outra dimensão futebolística, e penso que agora atingido o objetivo é desfrutá-lo, é saborear agora na próxima semana um jogo sem qualquer pressão, tentar dar também minutos à malta que jogou menos, e daí para a frente retraçar objetivos e ir à procura de pontos sempre sendo muito ambiciosos e muito humildes. Do outro lado estava o técnico da formação do Redondense, que já tinha alcançado a manutenção, mas que ainda assim veio fazer o seu jogo a Perolivas e conseguiu assim um empate a uma bola ao Redondense, que tal como a Sociedade União Perolivense vai disputar a fase de subida desta divisão de elite. Vamos ouvir então as declarações do técnico Paulo Sousa do Redondense. Estava numa fase que tinha ou que venceram os esperados resultados do Montenegro. Nós vínhamos descansados, já tínhamos garantido os 6 primeiros lugares. Não foi um jogo por bem conseguido, tanto de ambas as partes. Nós estávamos descansados, os jogadores sabiam isso mesmo. Tentávamos ganhar para melhorar os 3 pontos. Não conseguimos, saímos ainda em vantagem, ganhamos 0, sofremos um gol um bocado confuso, mas creio mesmo assim, nos 90 minutos, tivemos mais oportunidades de gol, mais claras, podíamos ter ganho o jogo. Conseguimos. Os jogadores estão parabéns pela atitude, pela forma como se empregaram no jogo. Não é fácil jogar domingo de carnaval, nós sabemos, mas eles ainda assim mostraram que temos uma boa equipa, que batemos de qualquer uma delas de igual para igual. Agora é tentar, na segunda fase, divertir-nos, somar mais pontos possíveis, tentar ir mais longe, ir mais além, porque temos equipa para isso. Agora, pelo menos, desejar-lhe um bom carnaval a todos e que tínhamos mais sorte, pelo menos no domingo. Paulo, relativamente à fase de subida, a equipa do Redondense surge, tal como a Sociedade União Perolivense, com esse objetivo alcançado, são os chamados outsiders do campeonato, mas sem pressão poderão causar aqui alguma surpresa e intrometer-se. Vai ser o objetivo do Redondense fazer o máximo de pontos possível e depois esperar pela classificação final. É verdade. Nós, como referia no domingo passado, nós perante os 3, 4 grandes, não perdemos os jogos seguidos, empatamos, perdemos o Juventude, ganhamos, empatamos a casa. Temos vantagem com todos os momentos com a Juventude, ganhámos mais com o Marais. Podemos fazer algo engraçado nesta segunda fase. Temos equipa para isso, temos miúdos com qualidade, temos uma equipa homogénea, e é isso que vamos tentar, jogar do jogo por jogo, em qualquer jogo, assumamos mais pontos possível, tentar chegar o mais longe possível, isto é, se conseguimos o terceiro, o quarto, melhor. Neste momento estamos em quinto, tentar subir
sempre na tabela conseguiu, não olhar para trás, mas olhar para cima. E depois na taça, tentar ir o mais longe também, estamos nos quartos finais, e tentar chegar, seja o nosso objetivo, a final. Se isso acontecer, se acabarmos nos três primeiros, é ouro sob azul, ir à final e acabar nos três primeiros. Objetivo, um novo objetivo nesta fase, que é tentar chegar aos três primeiros e à final da taça. O Redondense foi um clube que não iniciou bem a temporada, o Paulo depois ingressou nesta equipa e recuperou. É fruto do trabalho do Paulo, ou há outros motivos que fazem com que esta equipa do Redondense tivesse esta ponta final de campeonato, permitisse um ingresso no grupo dos seis primeiros? É um conjunto de situações. O treinador sem os jogadores não consegue, os jogadores sem um treinador não consegue. Animicamente o Redondense estava em baixo, as coisas não davam sujo, tinha um calendário favorável. Tentámos animar a malta, que era tanto a força anímica, puxar por isso, porque a qualidade havia lá. Essa qualidade sobressaiu, tanto que a partir daí tivemos muito bons resultados e bons jogos. Agora é esta equipa não desfazer, manter este grupo coeso, forte, tentar conseguir esta sequência de bons resultados e terminar um campeonato em beleza, porque os jogadores merecem começar um campeonato mal, mas merecem terminar nos seis primeiros e merecem ir mais além. E agora o quadro completo dos resultados da divisão de elite, 21ª jornada: Lavre 1, Calipolense 1, Borbense 2, Corolense 2, Oriolenses 2, Monte do Trigo 1, Juventude de Évora 2, Sporting de Viana 1, naquele que foi o jogo grande desta jornada, frente a frente o primeiro e o segundo da classificação à partida para esta ronda, Cabrela 0, Lusitano de Évora 2 e Sociedade União Perolivense 1, Redondense 1, marcaram-se 16 golos, média de 2,67 golos por jogo. Na tabela classificativa, na frente, o Juventude de Évora com 53, agora o Lusitano em segundo com 46 pontos, trocou com o Sporting de Viana, que é agora terceiro com 44 pontos. Quarto, o Escorolense com 38, quinto, o Redondense com 35 e a Sociedade União Perolivense na sexta posição com 33 pontos. Na segunda metade da tabela classificativa, sétimo, o Oriolense com 29, oitavo, Monte do Trigo com 28, nono, Borbense com 22, décimo, Lavre com 12, décimo primeiro, Calipolense com 6 e na 12ª e última posição, a equipa do Grupo Desportivo de Cabrela, igualmente com 6 pontos. Vão disputar a fase de subida e já estão definidas as equipas que irão lutar pela subida ao CNS e as 6 equipas que irão tentar evitar a despromoção à divisão de honra da Associação de Évora. Juventude de Évora, Lusitano, Sporting de Viana, Escorolense, Redondense e Sociedade União Perolivense vão disputar a fase de subida. A fase de manutenção irá ter as seguintes equipas: Oriolenses, Monte do Trigo, Borbense, Lavre, Calipolense e Grupo Desportivo de Cabrela. Carlos Medinas, ainda olhando para esta situação no que diz respeito à fase de subida e à fase de manutenção, as coisas já estão definidas, já se sabe quem são as 6 equipas que irão lutar pela subida, já falaste naquelas equipas que irão possivelmente discutir o primeiro lugar, a Juventude, Lusitano e Sporting de Viana, e as outras 3 equipas aqui a intrometerem-se como outsiders, a poderem causar alguma surpresa e atrapalhar as contas daquelas que serão as 3 equipas à partida mais favoritas para essa conquista do primeiro lugar e essa subida ao CNS. Relativamente à manutenção, vamos ter aqui um campeonato também muito, muito interessante, porque Oriolenses e Monte do Trigo são 2 equipas que ambicionavam estar no grupo dos 6 primeiros, mas agora vão ter um Borbense, um Calipolense, que são equipas que também querem evitar a despromoção e que, portanto, vamos ter um campeonato, quer na fase de subida, quer na fase de manutenção, muito, muito interessante de seguir e já com calendários, ou pelo menos com sorteios definidos. Sim, é verdade. A Associação de Futebol de Évora anunciou que na próxima sexta-feira à noite vai realizar os sorteios da fase de apuramento de campeão e da fase de manutenção. É estranho da minha parte, e tenho que o dizer, desculpem os responsáveis da Associação de Futebol de Évora, mas é a primeira vez que vejo realizar um sorteio ainda sem terminar uma competição. O campeonato termina no domingo, o sorteio da segunda fase é realizado na sexta-feira antes. Pronto, se calhar há alguma pressa em iniciar a competição, sabemos que já estamos em pleno mês de fevereiro, aliás o mês de fevereiro já está na segunda metade, haverá aqui algum problema de datas relativamente ao cumprimento dos calendários, mas o que é certo é que, e já não falo nos prazos para homologação de resultados e de campeonatos, porque isso entraríamos num campo mais complicado, mas realizar um sorteio sem que termine a primeira fase da competição realmente é estranho. Quanto à fase de manutenção, há que frisar aqui 2 pontos. Primeiro, Oriolense e Monte Trigo estão, diria eu, quase que à vontade e vão fazer um campeonato em que, ganhando em casa, garantem a manutenção, porque o Oriolense tem 29 pontos, o Monte Trigo tem 28, isto sem contar com os pontos que possam somar na última jornada, significa que o Oriola começa com 15, o Monte Trigo com 14, isto, naturalmente, sem contar com os pontos da jornada do próximo domingo. Uma equipa a começar com 15, outra com 14. Se olharmos para o fundo da tabela, estão Calipolense e Cabrela, que têm 6 pontos e em princípio começarão com 3. Enfim, é uma diferença já muito grande. E se o Oriol e o Montenegro ganharem os jogos em casa, aí fazem um campeonato tranquilo.
Atenção, neste momento, segundo os regulamentos, os dois últimos vão descer à divisão de honra. Ponto assente. Mas, se o Atlético de Reguengos e o União de Montemor não conseguirem manutenção no CNS, em vez de duas equipas, vão descer quatro. Serão o nono, o décimo, o décimo primeiro e o décimo segundo. Atenção a esse pormenor, porque Borbense e Lavra estão ali, digo eu, em terra de ninguém, neste momento em posição mais ou menos tranquila. O Lavra tem uma vantagem de 6 pontos sobre os dois últimos, que se vai transformar em 3, faltam os pontos da última jornada, friso. O Borbense tem 22, começa com 11, vai começar com mais 8 ou 9 do que os dois últimos. Enfim, são diferenças que podem ser suficientes para fugir aos dois últimos lugares. Até porque, para aquilo que aconteceu, principalmente nesta segunda volta da primeira fase, Calipomense e Cabrela são claramente os grupos, as equipas mais fracas deste campeonato, principalmente o Calipomense, que apenas tem uma vitória, tal como o Cabrela, mas o Cabrela tem tido resultados mais equilibrados do que a equipa de Vila Viçosa. Agora, Borbense e Lavra, que não se coloquem a jeito e que acendam uma velinha, e se me permite a utilização desta expressão, para que União de Montemor e Atlético de Reguengos fiquem no CNS, porque se isso não acontecer, além dos dois últimos, vai cair mais alguém para a divisão de honra. Em suma, Oriol e Montrigo vão fazer um campeonato, na minha opinião, tranquilos. Borbense e Lavre vão querer meter-se ali na luta entre estas duas equipas. Calipomense e Cabrela estarão, na minha opinião, condenados a ficar nos dois últimos lugares. Agora, se algumas destas equipas se reforçarem e o mercado está aberto até ao final do mês de fevereiro, as coisas podem não ser assim tão lineares como estamos aqui a dizer. Mas perante aquilo que assistimos desde o início do campeonato, desde o mês de outubro, dificilmente essas duas equipas vão sair dos dois últimos lugares deste campeonato. Está tudo dito quanto à divisão de elite. Descemos nos distritais de Évora e falamos agora da divisão de honra. O destaque para a vitória do Corval, mas uma vitória que não foi suficiente para a equipa do Conselho de Arguinhos de Monsaraz entrar no grupo da fase de subida desta divisão de honra. O Corval venceu no Conselho de Montemor-o-Novo, Alfazendas do Cortiço, por 3-2. Jornada 18 e última da primeira fase. Santana do Campo 0, Alcaçovense 0, Cortiço 2, Corval 3, Valenças 0, Estremoz 4, Canaviais 1, Portel 0 e São Bartolomeu do Outeiro 4, Arraiolense 1. Marcaram-se 15 golos, média certa de 3 golos nesta jornada 18. Na classificação, Portel 1º com 42 pontos, 2ª posição para Canaviais com 41, 3º São Bartolomeu do Outeiro com 28, 4º Arraiolense com 28 pontos também, 5º Alcaçovense com 25, 6º Estremoz com 22. Nas 4 últimas posições, no 7º a Casa de Cultura de Corval com 22 pontos, 8º Valenças com 19, 9º Santana do Campo com 13 e o Lanterna Vermelha, o Fazendas do Cortiço, com 12 pontos. Carlos Medinas, na divisão de honra, o Corval tinha uma missão difícil, tinha que vencer o seu jogo, fê-lo, mas dependia de terceiros e quando assim é, as coisas complicam-se. O Corval adiou para a última jornada e nesta última jornada o resultado dos Estremoz não ajudou e por isso mesmo a equipa do Corval termina em igualdade pontual com os Estremoz, mas não consegue o apuramento para a fase de subida e vai agora lutar pela fase de manutenção. Sim, foi uma vitória amarga para a equipa de São Pedro do Corval, para os pupilas da Cláudio Serra. Uma vitória fora é sempre importante, mas o Estremoz não fez por menos, não deixou os seus créditos por mãos alheias, puxou dos galões e de uma maior experiência e goleou no Ciborro o Valenças por 4-0. Três equipas entraram na última jornada com 19 pontos, Corval, Estremoz e Valenças. Poderia haver um empate a 3 e aí o Corval saía beneficiado, mas o Estremoz não deu hipótese ao Valenças, e atirou a equipa do Ciborro para fora da luta. Uma luta que ficou a 2, Estremoz e Corval, ambos ganharam o seu jogo. O Corval tinha que golear caso o Estremoz vencesse o seu adversário, o que aconteceu. O Estremoz fez 4 golos, o Corval fez 3, mas sofreu os 2, ainda piorou a situação relativamente ao gol average. No confronto direto entre as duas equipas havia uma igualdade e o gol average iria decidir, como decidiu, a classificação. Foi mais feliz a equipa da cidade de Estremoz, consegue o 6º lugar, mete-se no grupo dos 6, onde Portel e Canaviais dominaram a seu bel prazer este campeonato, principalmente o Portel, que deixou fugir uma vantagem que era de 4 pontos à entrada para a última jornada e agora ficou com apenas 1. Estas duas equipas vão começar a segunda fase com uma igualdade pontual, mas voltando à Casa de Cultura, tinha 2 jogos antes desta última jornada em casa, frente a Portel e Canaviais. Esperava-se que a formação de São Pedro fizesse pelo menos 1 ponto para ganhar vantagem sobre os Estremoz. Não conseguiu, perdeu os 2 jogos em casa e uma equipa que tem, cá está a importância dos jogos em casa que falávamos há pouco, quando falávamos do Atlético, uma equipa que não faz o que tem que fazer em casa,
quando fica à espera dos resultados de terceiros, normalmente isso não dá bom resultado, e para a formação de São Pedro do Corval foi o que aconteceu. Até pudesse-me dizer que a equipa de São Pedro do Corval morreu na praia, depois de não ter começado muito bem, fez uma primeira volta decepcionante, recuperou na segunda, mas não teve arte e engenho para se distanciar dos Tramores, e na última jornada chega mesmo ao fim em igualdade pontual, mas com pior gol average. A equipa do Corval, que teve um gol average negativo de 6 golos, os Tramores teve um gol average de 0 e mercê dessa vantagem apura-se, juntamente com Alcáçovas, Arraiolos e São Bartolomeu do Outeiro, além dos já citados Canaviais e Portel, para a subida, para a disputa da subida à divisão de elite. Só para concluir, Portel e Canaviais são claramente os favoritos, vão partir com alguma vantagem em relação aos restantes, mas sabemos da importância dos jogos em São Bartolomeu do Outeiro e em Arraiolos, e agora vamos ver se os Tramores, que ganhou um ânimo, certamente, com este apuramento para a fase de subida, se os Tramores pode, no seu mercado, nomeadamente ali na Zona dos Mármores, pode ainda recrutar alguns novos elementos para tentar fazer a caça, por assim dizer, aos primeiros classificados e tentar encostar-se, pelo menos, ao segundo, terceiro classificado, para tentar a subida. Eu não acredito, até porque a equipa dos Tramores não era o objetivo para esta época subir de divisão, uma equipa que veio muito debilitada da divisão da elite o ano passado, arrastou-se já na fase final da divisão da elite, está em renovação, está em remodelação, não acredito que a equipa dos Tramores possa dar caça aos primeiros classificados. Depois, como disse, Portel tinha ali uma almofada de 4 pontos que lhe dariam 2 no arranque para a segunda fase, perdeu essa almofada, vai partir em igualdade pontual com o Canaviais e vai certamente ser um campeonato muito interessante, e para mim, neste momento, depois do Canaviais ter ganho o jogo da semana passada, é a partir de agora favorito. Uma equipa que tem Paulo Bento, que tem César, que tem Cau, que tem Nelson Machado, é uma equipa naturalmente que nesta altura é a principal favorita a ser a campeã distrital da divisão de honra e subir em primeiro lugar à divisão de elite. Está tudo dito quanto à divisão de honra. Avançamos nesta edição do Bancada Central com o rescaldo do fim de semana desportivo e agora falamos da primeira divisão distrital de Évora, já a seguir o quadro completo dos resultados, bem como a respectiva classificação da divisão inferior da Associação de Futebol de Évora. Montoito 2, Juventude de Évora B 4, Aguiar 1, Canaviais B 1 e Giesteira 6, São Romão 2, numa jornada em que descansou o líder Estrela de Vendas Novas. A equipa do Estrela, que lidera o campeonato com 12 pontos, igual número de pontos agora do Giesteira, que é segundo, terceiro Juventude de Évora B com 10, quarto Canaviais B com 5, quinto Montoito com 3, sexto Aguiar com 1 e ainda sem pontuar o São Romão a segurar a lanterna vermelha e a ocupar a respectiva sétima e última posição. Carlos Medinas, nesta primeira divisão distrital, o Estrela continua o seu passeio neste campeonato, falta jogar com o Giesteira e daí as duas equipas que ainda não têm pontos, mas o Estrela é claramente favorito ao primeiro lugar nesta divisão. Sim, é uma equipa que passeou a sua classe no torneio de preparação, está a fazê-lo neste campeonato, tem 12 pontos, 4 vitórias, já descansou, já marcou 23 golos e sofreu apenas 3 em 4 jogos, e aguarda agora os confrontos diretos com a equipa do Giesteira e do Juventude B para se distanciar de ambos na tabela classificativa. Vamos ver se Montoito, Aguiar e São Romão, que têm um campeonato à parte, é um campeonato para fugir ao último lugar, vamos ver qual a equipa, quais as equipas que vão tentar largar a lanterna vermelha. Para já é do São Romão, é claramente a equipa que pior entrou neste campeonato. São Romão, que até fez um torneio de preparação interessante, ficou à frente do Aguiar e do Montoito, mas neste campeonato entrou mal. Surpresa neste fim de semana, o empate do Canaviais B no Aguiar, é um empate que me surpreende. A equipa dos Canaviais B tem vindo a fazer uma boa temporada, deixou 2 pontos na deslocação ao Conselho de Viena do Alentejo, 2 pontos que lhe dariam algum jeito para se encostar ao Juventude B. Juventude B, que é uma equipa formada por jovens, pela grande maioria dos jogadores que fizeram parte do plantel júnior do Juventude, não é uma equipa que vá lutar com o Estrela para ser campeã, não, já provou que não, já sofreu uma derrota e já tem também um empate, mas é uma equipa que pode ali apertar e pode pressionar a equipa da Giesteira e tentar chegar ao título do vice-campeonato. Vamos ver o que os jovens do Juventude, que é uma equipa com uma outra escola, com uma outra tarimba, que está a ser acompanhada
pelo técnico dos Júniores e também pelo técnico dos Séniores, Jorge Vicente. Vamos ver se o Juventude B consegue encostar ali à equipa do Gesteira. São as duas equipas que ainda não descansaram nesta primeira volta do Campeonato da Primeira Divisão. Vamos ver nas próximas duas jornadas se o Estrela e a Gesteira partem o campeonato para cima ou se o Juventude vai continuar ali na piogada da formação de São Sebastião da Gesteira. Cá por baixo, já o disse e estou a repetir-me, Montoito, Aguiar e São Romão são equipas de outro campeonato, são equipas que vão andar cá em baixo para tentar evitar o título, entre aspas, naturalmente, da Lanterna Vermelha. Faço agora uma retificação. O Gesteira, que já tinha jogado com o Estrela de Vendas Novas, portanto, nesta altura o Estrela tem a menos um jogo que o Gesteira, que ainda não descansou. Logo na segunda jornada, a equipa do Estrela venceu o Gesteira por 2-0. Agora as equipas têm igualdade pontual, mas o Estrela tem menos um jogo que a formação do Gesteira, que já tem 5 jogos disputados. O Estrela de Vendas Novas tem apenas 4. Este campeonato que prossegue já no próximo fim de semana. Deixamos os distritais de séniores, falamos ainda dos distritais da Associação de Futebol de Évora, e agora para falar do futebol juvenil. As equipas do Athletic Sport Clube, Benjamins e Infantis, iniciaram a sua participação e com o pé direito, uma vez que venceram os seus encontros em Benjamins e também em Infantis. A equipa de Benjamins foi vencer a Évora num jogo em que a equipa de Arguengos, os miúdos de Arguengos, estiveram a perder, mas conseguiram dar a cambalhota no marcador e trouxeram 3 pontos do difícil campo do Juventude de Évora. Resultado final, Juventude de Évora 2, Atlético 3. Os Infantis, por sua vez, na jornada inaugural, jogaram em casa e no campo da Quinta da Tapada, venceram por 4-3 a equipa de Vila Viçosa do Calipulense. Já os iniciados no campeonato distrital, em mais uma jornada, perderam em casa com a formação do Borbense por 3-2. Carlos, as equipas de Benjamins e Infantis, já aqui o tínhamos dito, estavam de parabéns porque tinham alcançado esse feito de conseguir o apuramento para a fase de apuramento de campeão e agora entram com o pé direito, e principalmente o destaque aqui para os Benjamins, que num difícil campo, o Juventude de Évora, conseguiram vencer por 3-2 e, ao que apurámos, um jogo em que a equipa de Arguengos deu a cambalhota no marcador na fase final, portanto esteve em desvantagem e conseguiu trazer os 3 pontos importantes numa jornada inaugural. É sempre um jogo complicado em Évora frente ao Juventude, em primeiro lugar porque o Juventude tem boas equipas no escalão de formação, tem seguido uma linha desde há vários anos e é uma equipa que é um clube que tem disputado sempre títulos ao nível da formação, principalmente nos Benjamins e nos Infantis. Depois, porque é um jogo num campo lado ao qual os jogadores do Atlético não estão de maneira alguma adaptados. 3-2, uma vitória tangencial, alcançada nos instantes finais. A equipa do Juventude, segundo sei, esteve a ganhar por 2-0. Significa que os jogadores do Atlético nunca deixaram de acreditar, nunca baixaram os braços e viram premiada essa luta e essa capacidade em acreditar até ao fim. Quanto aos Infantis, uma vitória também tangencial por 4-3 em casa frente ao Calipulense. Se não me falha a memória, estas duas equipas haviam ficado na mesma série na primeira fase. O Atlético tinha tido grandes dificuldades e penso que não tinha conseguido ganhar nenhum jogo ao Calipulense nesta primeira fase do campeonato. Entra agora com o pé direito, soma os primeiros 3 pontos e vamos ver até onde é que estas equipas podem ir. Sabemos que o favorito nestes dois camões é o Lusitano, não há dúvida, mas por aquilo que estamos a ver e pela capacidade de acreditar e de lutar que estes miúdos mostraram nesta primeira jornada, podem perfeitamente bater-se com qualquer equipa e tentar chegar à reta final do campeonato em posição de poder discutir o título ou então poder ficar com o título de vice-campeão, o que seria também já muito bom e que já há alguns anos não acontece no clube de Arguengos. Muito bem, deixamos o futebol e abrimos a página do basquetebol no Bancada Central. O destaque, obviamente, para o regresso às vitórias da equipa do Atlético Bombeiros Terras del Rei, a equipa sénior treinada por Carlos Janes, que venceu por 89-52 na deslocação a Grândola. Carlos, é um regresso às vitórias que se saúda desta equipa, que precisava mais do que nunca de voltar às vitórias depois de um ciclo menos bom. Sim, depois de, creio, 4 derrotas consecutivas, a formação de Arguengos, que desceu ao 6º lugar e ficou, matematicamente ainda não está, mas ficou praticamente fora depois da derrota em casa com o Farense, fora do grupo dos 4 primeiros. O Atlético viajou agora à Grândola desfalcado, o Pedro Queiro não jogou, Pedro Natário também não jogou, o Marcos Suzano também não pôde jogar, Carlos Janes ia com algumas baixas, mas fez uso da juventude, daqueles jogadores que têm sido menos utilizados, mas que são bons jogadores, são jogadores com escola, com formação, são jogadores com muitos anos de basquetebol no Atlético e provaram no sábado, frente ao Grândola, que quem sabe nunca esquece, embora menos utilizados, também estão sempre preparados para dar uma boa resposta e deram-na ao vencer por números que não deixam dúvidas. 52 para o Cabo Grândola, 89 para o Atlético de Arguengos, uma vitória sem história, diria eu, sem espinhas,
para a equipa do Reguengos de Monsaraz, que assim encostou novamente ao Lagoa e alcançou a equipa Algarvia no 5º lugar da competição. Sabemos que o objetivo principal, e o Carlos Jantes não escondeu, era ficar nos 4 primeiros. Tal se calhar não vai ser possível, embora ainda faltem algumas jornadas. Estamos a 5 jornadas do fim da primeira fase, tudo ainda é possível, mas a equipa do Reguengos de Monsaraz está longe do fulgor do ano passado. Também não tem as armas que tinha o ano passado e agora vai tentar fechar este campeonato com o maior número de vitórias possível e o maior número de pontos e poder ficar ali no 5º lugar, o tal primeiro lugar que não dá acesso na fase final, mas que dará muita motivação para a tal Taça Federação Portuguesa de Basquetebol, que é a competição que se segue para as 4 equipas, aliás, para as equipas que não foram apuradas no grupo dos 4 primeiros neste campeonato. Uma importante vitória da equipa do Reguengos de Monsaraz por números expressivos, por números gordos e conseguida por jogadores menos utilizados, que mostraram mais uma vez que o clube pode contar com eles. Está feito o rescaldo também desse jogo que o Atlético fez em Grândola frente ao Cabo. 4 completos dos resultados nesta altura da 17ª jornada deste Campeonato Nacional da Primeira Divisão. Grupo Sul B, Grupo Desportivo de Lagoa 50, Ginásio Ilhanense 59, Sporting Clube Farense 66, Juventude Vila Real de Santo António 45, Imortal Basket 101, Salesianos de Évora 43, André de Rezende de Évora 81, Tubarões de Quarteira 60 e Cabo Grândola 52, Atlético Bombeiros Terras del Rei 89. Por apurar está ainda até ao fecho desta edição do Desporto o resultado do jogo entre o Ferragudo e o Beja Basket. Na classificação após esta jornada 17, na frente o Imortal Basket sem derrotas, 17 vitórias nos 17 jogos já disputados, 34 pontos, segundo o Ginásio Olhanense com 31, terceiro André de Rezende também com 31, quarto o Sporting de Farense com 29 pontos, quinto o Lagoa com 26 e com 26 também o Atlético Bombeiros Terras del Rei na sexta posição, sétimo Salesianos de Évora com 24, oitavo Tubarões de Quarteira com 23, nono Beja Basket com 23 pontos também, décimo Juventude de Vila Real de Santo António com 22 pontos, 11º Cabo Grândola com 18 pontos e na última posição, ainda sem qualquer vitória, a equipa do Ferragudo com 16 pontos, obviamente nesta classificação Beja Basket e Ferragudo, porque ainda não conseguimos apurar esse resultado, têm menos um jogo que as restantes equipas. E esta foi mais uma edição de Desporto na Unirádio e também na Unirádio TV, foi o Bancada Central com o rescaldo do fim de semana desportivo, que foi também de Carnaval. Tenha a continuação de uma ótima semana, vamos regressar de hoje a 8 dias.